poupamos vocês do trabalho pesado. Na verdade, ainda vai ter, né? Muito já tivemos pesado. Um trabalhinho pesado, a gente já tá em Paraty agora, 3 horas da manhã. Ah, horáriozinho bom. E ainda tá uma zona esse barco, que ainda eu quero deixar tudo arrumadinho hoje, porque a gente vai sair amanhã para ainda fazer mercado e depois vamos navegar sentido Abraão, né? Então vamos falar para vocês qual que é a programação que a gente deve colocar nesse início de viagem, né? Você sabe que a gente está fazendo viagem aqui dessa expedição para Arraial, Cabo Frio e Búzios. E a gente está aqui numa quinta-feira. A ideia é sair amanhã, sexta, de Paraty até o Abraão, onde a gente vai dormir. Por que o Abraão? O Abraão já é lá na ponta norte da Ilha Grande. Praticamente caminho, já uma boa parte do caminho, porque a gente vai seguir depois para o Rio de Janeiro. O nosso destino lá no Rio de Janeiro é Urca ou a Marina da Glória. A gente vai escolher lá na hora de chegar qual vai ser o nosso destino. Mas a gente queria convidar vocês para acompanhar com a gente essa viagem que está começando. Estamos no segundo capítulo, primeiro episódio dessa série da viagem. Vocês viram que foi a preparação da embarcação, né? Levamos na Pronave. E agora pegamos o barco de volta e vamos iniciar a viagem propriamente dita. Vem com a gente, fica ligado, tem mais aí, mais de 10 vídeos pela frente para vocês acompanharem toda essa expedição. Mas antes, não esquece de deixar o seu like, que ajuda bastante a gente. Se você ainda não é inscrito, se inscreva e ativa o sininho, clica ali para você receber a notificação de novos vídeos. Isso aí, vem com a gente, vamos começar a viagem. 1, 2, 3, aham. E vocês viram que no vídeo anterior a gente terminou deixando o barco na Pronave para fazer uma manutenção emergencial no eixo. E o Fernando foi ousado e aproveitou para tirar os dois eixos, dois hélices, mandou o eixo, o hélice para o Guarujá, fez uma manutenção completa, balanceamento, alinhamento, fasciou os retentores, trocou as buchas dos pés de galinha. O que mais ele fez? Já deu um trato no fundo de novo, colocamos mais 7 latas de tinta e refizemos o prop speed. Junto com isso, o pessoal da Ultra LEDs deu uma reforçada para a gente aqui nos nossos LEDs, além de colocar a nova versão que é mais forte dos traseiros que nós já tínhamos, colocaram 2 em cada lado, então vocês vão ver imagens maravilhosas nas noites da nossa viagem. Então acompanha agora como foi a gente buscando o barco lá na Verome semana passada, quando esse serviço todo ficou pronto, em 3 dias. Tudo isso que eu acabei de falar foi feito em 3 dias e na sexta-feira passada a gente já estava pegando o barco. Na verdade o barco ficou pronto na quinta-feira, mas tinha o período de cura do prop speed, a gente acabou pegando o barco só na sexta, fizemos um teste de mar rapidinho e saímos da marina sexta-feira passada, mas na Verome, e trouxemos o barco para Paraty. Serviço da Pronave concluído com sucesso. Vocês estão vendo aqui o fundo pretinho, né? A gente aproveitou para refazer a tinta de fundo. Refizemos também o prop speed, tudo amarelinho de novo, protegidos. E ó, isso aqui vocês estão vendo é Ultra LEDs. A gente já tinha, né, essas lâmpadas. E agora a gente adicionou mais 4, 2 de cada lado. Então, verão na noite vai bombar. Os nossos anodos de sacrifício Zigmo também foram trocados. Yeah.
fallen tree that made your rock tear with. I'd sit upon your knee and hear tales of old warfare. Old warfare. God bless the fallen men who went and died in vain fought for nothing to defend, just puppets in a rich man's game. Rich man's game. He told me, don't you ever stray far from the things that make you who you are. And just try not to raise alarms, 'cause you can't win this war. Produtos voltados para o mercado náutico? Quer sair na frente e navegar nas ondas do mundo virtual também? Então acesse o Sailor Market, o único e primeiro marketplace voltado para o mercado náutico, onde você encontra todos os tipos de produtos para curtir esse lifestyle. Acesse sailor.market, se cadastre em Quero Vender e venha fazer parte do time. Fácil de encontrar, tudo em um só lugar. E para quem já acompanha nossas viagens, já viu que, na verdade, a pessoa que entende navegação mesmo, da nossa turma aqui toda, o cara que guia, que a gente não faz nada sem consultar, é o nosso amigo Silvinho, que tá aqui de novo com a gente hoje, ó. Silvinho, resolveu fugir do trabalho um pouco aí? Ah, vou fazer mais uma viagenzinha de emoção, né? A gente já fez, né? A gente veio de lá para cá com a Cabras Mar do Diego, o pessoal já viu o vídeo aí. E agora nós estamos fazendo o caminho contrário. O Silvinho deve ficar com a gente uma semana mais ou menos. Vai até Cabo Frio, é isso? Até Cabo Frio. Então vamos pro Rio de Janeiro, vai com a gente na Marinha da Glória e depois vamos até Cabo Frio. Aí ele vai embora de lá, precisa trabalhar, e a gente segue ainda para Búzios. Então vamos ter a companhia sempre agregando, né? Porque é um capitão, alguém que tem uns aninhos de experiência, né, Silvinho? Só uns aninhos de experiência. Vai estar com a gente mais essa viagem. Obrigado, Silvinho. Obrigado por estar com a gente aí. Até em breve. Vamos lá. Ó flagra, ó flagra. Isso vai ficar ótimo no vídeo. Titica. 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 Tá ajudando o papai, amor? Ligou. Ela mesma. From all I had once.
fica? Será que a gente consegue viajar hoje ainda? Silvinho, o que aconteceu aí? Alguma coisa quebrou aqui na bomba de água do... da pia, do ralo. Como uma gambiarrinha. É como sempre, né? O que é isso? O famoso tubolite. Quem tem animalzinho tem que ficar sempre de olho neles na hora de manutenção, porque ó, ó o perigo aqui, ó. Ela pode se machucar feio se ela cair nele. Ela tá vazando água pra esse lugar que você tá colocando tubolite? É, não tava tendo eficiência. Tava escapando, tava fuga, eu não sei como funciona esse negócio. É centrífugo, é uma coisa simples, não é, nem é centrífugo. É uma coisa simples, mas ele tava dando vazão de água. É, uma fuga de água, então não tinha eficiência. Acredito que vai resolver. Aqui é manutenção constante mesmo, né? Essa bombinha ontem aqui da... Isso aqui é uma caixa de água servida. Então, todas essas mangueiras que tem aqui em volta são ralos ou pias dos banheiros e de outros lugares que vem pra cá. Quando essa caixinha enche, essa bombinha que vai ali embaixo joga água por fora por essas mangueiras. E ela resolveu não desligar ontem. Aí a gente veio olhar por quê, porque não tava jogando água pra fora. E aí nós achamos um racho, a bomba tá boa, tá funcionando. Achamos um racho aqui embaixo. Fizemos um remendo com tubolite aqui, ó, pra voltar ao original. Tiramos um pouco de sujeira que tinha, não era muita sujeira. E agora tiramos a mangueira pra dar uma olhada se tem algum entupimento. Não parece, eu vou até limpar melhor, mas entupida ela não tá não. Então não é um problema de entupimento aqui. Realmente essa bomba estava ali mal, essa travinha talvez mal colocada. Isso é um lugar que o marinheiro tem que fazer limpeza sempre, né? Manutenção sempre, até para evitar mau cheiro. Então, sempre tem uma surpresinha de sair. Mas essa até que é das menores. Bom, antes de sair, ainda rolou uma mocinha gourmet aqui na Tomahawk, né? Tomahawk, que vocês já viram a gente comprando carne, então além das carnes agora tem Steakhouse, que é do lado, na rua de entrada, na rua principal de Paraty, entre o posto Shell e o posto BR. Tem um boi vermelho na porta, não tem como errar. Tá bom aí, Silvinho? Perfeito. Bom, né? Já fizemos um pouco de compra, ainda vamos comprar mais as últimas coisas, segunda parte, para deixar o barco prontinho, que ele sai hoje ainda. Vamos lá. Segundo mercado do dia, compras feitas. Aqui, ó. E tem comida, viu? Agora a gente já tá aqui, ó. Estamos preparados para essa viagem que vai, se Deus quiser, começar ainda hoje. Começa ainda hoje, capitão? Vai começar, né? Então bora logo. Então bora, bora pra Marina. Será que tem trabalho? Olhem essa cozinha ali, ó. No chão da cozinha a gente tem uma dispensinha. Olha a situação, isso que eu já arrumei boa parte das compras. Que agora a gente vai começar o procedimento de saída. Vocês já viram em vários vídeos nossos como é que é, né? Dá pra fazer sozinho, tá tranquilo. A gente olha ali os veleiros, vê que eles estão de polvo pra cá. Então é um dia pra ter um pouco mais de atenção, porque o vento vai jogar a gente pra cima do barco do nosso amigo Jamil ali. Então a gente tem que estar só mais esperto com isso, mas o vento tá muito fraco. Dá pra fazer sozinho. Por que que tem que fazer sozinho? Enquanto eu faço o procedimento aqui, ó, nosso marinheiro Silvinho tá ali.
arrumando a bomba da caixa de água servida. Fez lá um ajuste técnico com o tuborite. Tá recolocando de volta. O Gabi tá arrumando as coisas das compras e eu tenho que sair porque nós temos o papo de popa ainda hoje. E o nosso plano é chegar hoje, sexta-feira, nós vamos chegar ali na Ilha do Cedro, um pouquinho depois de Tarituba, que tem uma internet boa, fazer o papo de popa de lá. E tá no limite de horário pra gente já. Então, vambora. Só soltar, larga as duas e põe na água. As duas joga na água. Pier 46, Cupia Verona. Positivo, Verona. Confirma o canal 17. Ok, canal 17. É, 846 Verona. Fazer manobra para o rádio. Boa tarde. Oi, boa tarde. Só para confirmar a saída da Verona. Tem três pessoas a bordo. É uma viagem longa, importante o registro. É uma viagem para três semanas, sem previsão de retorno exato. É, o destino final é Búzios, tá? Em três semanas não tem definição de comando de retorno exato, comandante é Paulo, ok? Positivo, obrigado pela informação, uma boa navegação, ok? Muito obrigado, 16. Já viemos despedir dos amigos aqui, Gabi ainda foi entregar dois bonezinhos que ela vendeu ali. E agora a gente vai sair. Nosso destino é o Cedro. Provavelmente Itaituba, pra gente fazer o programa de lá. Essa é a intenção. E aí depois a gente vai atrasar um pouquinho, mas vai seguir amanhã bem cedinho lá pro lado da... lá pro lado do final de Angra e Rio de Janeiro, e vambora, né? E aí, meu capitão? Tudo certo? Fala pessoal, muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais um Papo de Popa, o nosso Papo de Popa de número 110. Mas agora vamos tomar um banho, o crente estava perfeito e não está. É barco, né, Silvio? Uma coisa chamada barco, acontece de vez em quando. Acontece, bem de vez em quando, mas acontece. A Zigma é uma empresa especializada em anodos. São 25 anos de experiência em fabricação para embarcações de todos os modelos. Somos o maior fabricante do Brasil em número de modelos do setor náutico e fornecemos para todos os estados. Proteja sua embarcação com anodos da Zigma. Fabricação de carretas para embarcações de pequeno, médio e grande porte é na Carretas Náuticas Guarujá. Reparos, manutenção e transporte em todo o território nacional. Atendemos estaleiros e marinas no local. Entre em contato. Acabamos o papo de popa agora. E aí a gente foi ligar o gerador pra poder fazer a janta. E aí o gerador ligou sozinho. Olha a varetinha ali, Paulinho.
pau pra tentando aqui descobrir o que, que aconteceu no nosso gerador. No primeiro dia de viagem. Ele nem liga, ele já cai. Não tem nada a ver com isso. A água do radiador dele... Tá cheio. Hã? Tá cheio. Já que não tem muito o que fazer, a gente tá sem gerador, a gente tem um negocinho que salva a vida, que é isso aqui, ó. Esse fogareirinho. E tá saindo o hambúrguer. O negócio agora é comer. E aí amanhã a gente vai na marina tentar ver se arruma alguém pra consertar o nosso gerador. A gente não sabe bem o que vai ser daqui pra frente, com essa surpresinha de última hora. Mas vocês vão ver nos próximos vídeos. Epa, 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 estamos escutando barulho de gerador. O que, que será que aconteceu aqui? Como a gente ia viajar, a gente fez a troca do racor. Tinha feito uma revisão há pouco tempo atrás, mas acho que tinha faltado trocar o racor, né? Na verdade, a gente trocou todo o sistema que faz o fechamento. O racor geralmente é só o filtro, a gente trocou o sistema que faz o fechamento todo. E inacreditavelmente, aquelas coisas que parece que só acontecem em barco, alguém, na hora de mexer no racor, deve ter ido lá no tanque e deve ter fechado todos os registros. Não sabia qual que era do motor, provavelmente algum ajudante do nosso mecânico. Na hora que ele terminou de montar, provavelmente o mecânico mandou o ajudante lá abrir. Ele foi lá, abriu um dos motores e não abriu do gerador. É inacreditável. Agora a linha de combustível é grande, né? Ela passa pelo racor, dá uma volta grande. Por isso que o gerador funcionou um tempo, ele funcionou uns 15 minutos talvez até, antes de parar. E aí ele dá um aviso de três piscadinhas lá, e quando você vai olhar as três piscadinhas no manual, ele manda consultar o manual para ver desligou, né? Porque desligou. E aí nós fuçamos tudo, aí começamos a olhar e começamos a achar que podia ser falta de combustível na linha. A gente veio jantar, relaxou, voltamos lá para baixo, né? O Silvio me ajudou lá. Desmontamos e começamos a mexer na linha de diesel. E dava uma impressão pelo barulho da bombinha funcionando que não tinha combustível. E aí eu resolvi vir olhar de novo, no racor, bombava o racor e nada da pressão. Aí eu fui voltando na linha, achei que era algum vazamento. Nunca tinha imaginado isso. Aí quando eu olhei no tanque, fechado o registro do tanque. Aí foi basicamente só ligar, bombar de novo, pressurizar a linha, ligar e funcionou. Menos mal, né, que tá resolvido. Mas a viagem já começou deixando a gente esperto já. Já tava pensando em ter que voltar pra marina amanhã, já tava contactando a gente pra ajudar a descobrir o que que era, enfim. Mas é isso, tem que fuçar. Se a gente não fosse fuçar de novo, não tinha chegado na conclusão. Então a gente não vai voltar pra marina e vamos continuar a viagem. Se Deus quiser, a gente vai continuar a viagem. Qual será a surpresinha de amanhã, hein? Ah, é um barco, né? Não tem como não ter surpresa. A
aproveitei, já conferi uma coisa que eu tinha que ter conferido lá, né? Na verdade, eu pedi para conferirem, mas não tinha feito eu mesmo. Já conferi os dois níveis de óleo dos dois motores e dos dois reversores e completei o nível de água. Entrou só um pouquinho de água no motor de Boretti, o bombeiro nem precisou. Tá tudo redondinho, tudo pronto para a gente seguir amanhã, se Deus quiser chegar em bem no Rio de Janeiro.